Olá, eu sou o Padre Michael Bagot. Estou aqui em Roma e trabalho como professor de bioética em nossa faculdade do Pontifício Ateneo Regina Apostolorum. E também sirvo como professor adjunto de teologia no programa de estudos universitários no exterior da cristandade, também aqui em Roma. Hoje eu quero compartilhar com vocês frutos da minha pesquisa e interesse no movimento transhumanista. Em aspecto particular, eu quero mostrar a vocês como o tomismo pode nos ajudar atualmente a analisar esse movimento do século XX que também se estende no século XXI e continua a influenciar a sociedade. Alguns anos atrás, eu falava com um colega meu, estávamos trabalhando juntos com professores, e ele iria publicar um livro interessante sobre o transgenerismo. Eu fiquei interessado na questão transhumanista e, portanto, eu queria conselhos de pessoas. Pedi a um amigo meu e perguntei a ele conselhos sobre o que ele achava sobre o transhumanismo. E eu perguntei a ele, você acha que o transhumanismo terá o mesmo impacto que o transgenerismo tem hoje? Porque alguns anos atrás, talvez há algumas décadas atrás, as pessoas sabiam a questão do transgenerismo, estava lá, mas não muito presente. E hoje é um tema inevitável, praticamente. E assim, será que isso acontecerá com o transhumanismo? Ou seja, sofrerá o mesmo tipo de impacto em todos os locais? Um amigo pensou sobre essa questão e ele então me respondeu dizendo o seguinte. Eu acho que o transgenerismo é uma questão cultural que terá impacto hoje, talvez nossos filhos, mas ele começará a desaparecer. Em contrapartida, com relação ao transhumanismo, ele terá um impacto ainda mais profundo, ou seja, uma marca mais profunda na sociedade. E eu pensei, puxa, com esse tipo de encorajamento, eu pensei, puxa, talvez seja uma linha de pesquisa interessante, que realmente levará tempo e não só uma questão ligada à ficção científica ou algo do tipo. Então, hoje eu quero rapidamente introduzir vocês a esse tema importante. E, claro, apenas abarcaremos a superfície, por conta da qualidade dos pensadores envolvidos em tal movimento, por conta da quantidade de propostas, eu não tenho tempo para oferecer muitas coisas, a não ser essa introdução, para que possa equipar vocês sobre as aspirações admiráveis e também as limitações lamentáveis desse movimento contínuo. Então, eu peço desculpa de antemão, caso simplifique algumas ideias complexas, caso eu não consiga dar aos pensadores transhumanistas como Nick Bostrom, Julian Savulescu e outros, a fazer justiça a tais pensadores e capturar todas as nuances de seus argumentos. Eu peço perdão de antemão, é apenas uma introdução. Mesmo assim, é uma conversa interessante, valiosa, porque nos dará um direcionamento, ou seja, nós poderemos ser capazes de perceber os critérios necessários para avaliar a moralidade de tais propostas. Então, eu quero dividir a apresentação em três sessões. A primeira sessão é muito breve. Basicamente, é responder à pergunta, o que é o transhumanismo? Nós, possivelmente, já ouvimos falar, lemos sobre isso, e talvez tenhamos alguma noção vaga, geral, sobre tal movimento. Mas eu quero garantir que tenhamos, o máximo possível, uma clareza conceitual desde o começo, para dar a vocês uma plataforma sobre o transhumanismo. O segundo aspecto é o seguinte, eu quero focar a natureza humana, porque eu vejo na minha pesquisa que, mesmo com aspirações nobres e características nobres do movimento, há uma fraqueza. E a fraqueza é a falta de compreensão clara da natureza humana. E como podemos falar de aprimoramentos? Como podemos falar de questão de melhoria da humanidade? Bom, para isso precisamos entender quem nós somos antes de fazer alegações sobre como podemos melhorar, como podemos nos aperfeiçoar como seres humanos.
Assim, eu quero olhar a tal questão e ver como usar o tomismo para esclarecer tal questão é um modo muito bom de se conseguir isso. E, infelizmente, falta muito em alguns desses grandes pensadores. O próximo passo é o seguinte, eu quero focar as questões de aprimoramento em si. E antes de chegar aos detalhes de tais práticas de aprimoramento, eu quero abordar a pergunta geral, ou seja, a diferença entre terapia e aprimoramento. Claro, é uma distinção que você vai encontrar em praticamente todos os livros sobre bioética que tratam de tal assunto. E pode ser uma distinção muito saudável. Mas, infelizmente, eu diria que, na minha opinião, nos aprisionou, nos restringiu. Por isso, eu quero oferecer a vocês uma crítica amigável aos limites, tanto nos chamados bioconservadores e nos bioliberais, com relação a como melhorar a tecnologia à disposição. E também quero propor a vocês, por meio da assistência de tomistas atuais, de irmos além dessa dicotomia falsa entre apenas terapia ou apenas aprimoramento, para irmos além daquilo que é chamado de aprimoramento terapêutico. Eu acho que nós podemos e devemos abraçar isso. Finalmente, falaremos sobre as promessas e os perigos também de formas particulares de aprimoramento. Há 5 projetos principais, melhor dizendo, 5 categorias principais nas quais podemos agrupar as centenas, talvez milhares de diferentes ideias ligadas a essa questão ao nosso redor. Nós não teremos tempo de fazer justiça às 5 categorias, mas eu quero começar a olhar a tal questão em 2 aspectos fundamentais. No caso, o aprimoramento cognitivo e também o aprimoramento físico. E estou convencido de que, por meio de tal análise, ou seja, do aprimoramento cognitivo e aprimoramento físico, a partir do ponto de vista de uma ética centrada na virtude, por conta do nosso estudo de tomismo, nós podemos começar a entender como julgar melhor não só tais categorias, mas também as 3 remanescentes. Tudo bem? Então é isso, é o que está perante nosso projeto, ele é bem ambicioso, mas eu acho que nós podemos fazer isso. Bom, para começar, vamos então entender o que é o transhumanismo, porque assim nós poderemos entender melhor a nossa palestra. E eu acho que não é justo dizer e passar para vocês o que eu acho. E sim, eu acho que nós podemos começar com uma ideia interessante de Nick Bostrom. Nick Bostrom é professor da Universidade de Oxford. Ele esteve em Yale também por um tempo na sua carreira. Mas agora ele está na Universidade de Oxford e é o pesquisador líder da Escola de Oxford de Transhumanismo. É um centro de estudos interessante, porque tende a ter os pensadores mais rigorosos no seu grupo. Nick Bostrom também foi responsável por criar uma sessão, no final dos anos 90, uma sessão muito interessante de perguntas frequentemente feitas com relação ao transhumanismo. É um documento muito interessante, recomendo vocês a lerem. E, obviamente, a pergunta mais comum é: o que é o transhumanismo? E aqui é a resposta de Nick Bostrom e seus colaboradores. Vejam só. O transhumanismo é uma forma de pensar sobre o futuro que se baseia na premissa de que a espécie humana, em sua forma atual, não representa o fim do nosso desenvolvimento, mas sim uma fase relativamente inicial. Nós o definimos formalmente da seguinte forma. 1. O movimento intelectual e cultural que afirma a possibilidade e a conveniência de melhorar fundamentalmente a condição humana através da razão aplicada, especialmente pelo desenvolvimento e disponibilização de tecnologias amplamente disponíveis para eliminar o envelhecimento e para aprimorar grandemente as capacidades humanas, intelectuais, físicas e psicológicas. E 2, o estudo das ramificações, promessas e perigos potenciais das tecnologias que nos permitirão superar as limitações humanas fundamentais e o estudo relacionado às questões éticas envolvidas no desenvolvimento e uso de tais tecnologias. Então, há muita coisa ligada à tal citação. Percebam que, antes de entrarmos na questão dos pontos principais que Paul Strom e colegas comentaram, eles falam sobre a questão de uma perspectiva
evolutiva, ou seja, isso é muito frequente em literatura transhumanista. Nós estamos olhando em uma nova fase da evolução humana, mas há uma mudança fundamental neste ponto. No passado, nós éramos, digamos assim, um subproduto passivo dessas forças naturais cegas e descontroladas. Éramos sujeitos à loteria genética. Mas agora, graças ao nosso desenvolvimento como humanidade, em caráter particular da tecnologia, nós podemos assumir a evolução. Nós não somos mais um subproduto passivo. Nós promovemos o processo, nós impulsionamos e aceleramos a evolução. Ou seja, nós estamos no controle por meio da razão aplicada. E essa é a lógica de tal parágrafo. E vejam só, nós veremos em nossa palestra que não é só uma questão de evolução biológica, mas sim, em muitos casos, é uma filosofia materialista que tende a ser reducionista na compreensão do ser humano como basicamente algo que pode ser reduzido a processos físicos. Mas falaremos sobre isso mais tarde, quando falarmos sobre a discussão da natureza humana. Bom, então nós temos essa visão geral. E o primeiro ponto é o seguinte: nós temos um grande resumo. Os objetivos do aprimoramento. Nós queremos melhorar isso, ou seja, queremos eliminar o envelhecimento. Claro, precisamos para isso estender a vida humana, mas no fim das contas, queremos eliminar o envelhecimento, ou seja, eliminar a fraqueza, a fragilidade, a dor, o sofrimento envolvido com o envelhecimento e talvez até mesmo a morte. Assim, há uma aspiração pela imortalidade terrena. Eu diria que, até certo ponto, isso pode ser saudável, ou seja, que nós queremos superar a mediocridade. É muito saudável pensar em que não queremos nos contentar com defeitos, ou seja, que ficamos chocados pela questão da dor, do sofrimento e da morte. É bom queremos superar formas de mediocridade, ou seja, o fato de queremos superar limites em nossas vidas, que ansiamos por algum tipo de transcendência, algum tipo de imortalidade. Isso é bom e saudável. No entanto, eu diria também que pode ser um pouco extraviado, ou seja, que o movimento possui um aspecto reducionista, falho em termos de sua antropologia. E agora falaremos sobre aprimoramentos. Bostrom fala da questão intelectual, psicológica, física, e falaremos sobre isso mais tarde em nossa palestra. E assim, olhamos como a tecnologia superará os limites, ou seja, uma visão bem tecnocêntrica. E eu diria que, enquanto tomista, nós não temos medo da tecnologia, ou seja, percebemos a tecnologia como um fruto de nossa racionalidade. Ou seja, a tecnologia é um dos sinais que nos distingue dos outros animais, ou seja, nos distingue como seres humanos e também é a diferença dos seres humanos quando comparados aos outros animais. Ou seja, nos alegramos com a tecnologia e nós veremos na discussão sobre aprimoramentos terapêuticos que nós não temos medo da tecnologia que pode nos aprimorar, mesmo que seja feito para um aspecto que vai além daquilo que é visto como saudável, ou seja, algo além da terapia, que pode consertar algo que está errado em nós, que possamos voltar a um estado original saudável. Claro que nós gostamos disso, mas também nós somos abertos a ir além disso, graças ao fruto da razão, ou seja, graças à tecnologia. Bom, essa aqui é a visão geral sobre transhumanismo, e você precisa ler Bostrom, ou seja, ler Savolescu e colaboradores para começar a entender, a apreciar a profundidade e as nuances de seus trabalhos. Mas aqui é uma introdução geral. Vamos agora falar sobre a questão da natureza humana. É uma área que, infelizmente, eu diria que há muita confusão sobre isso. Eu descobri tomistas interessantes, pensadores John Boyer e Jeffrey Meadows, e alguns anos atrás eles criaram, eu diria,
uma análise tomista ligada à moral, abordando o transhumanismo, tanto do ponto de vista positivo quanto negativo. O que eu gostei da análise deles é que eles começaram criticando o chamado bioconservadorismo, ou seja, o bioconservadorismo é geralmente entendido da seguinte forma: é a tendência de se manter o status quo. Ou seja, há uma grande suspeita do impacto negativo da tecnologia sobre a sociedade. Ou seja, é uma preocupação legítima de que a hubris, ou seja, o orgulho humano, irá nos desviar. Ou seja, talvez possamos fazer alguma coisa que aparentemente seja boa, mas nós não anteciparemos os efeitos negativos disso. Ou seja, nós nos destruiremos por meio das ferramentas que nós criamos. Claro, isso é muito legítimo até certo ponto. Mas, infelizmente, nessa escola de bioconservadorismo, há exageros. Por exemplo, em Francis Fukuyama, um cientista político, achamos isso. Eles defendem que, se nós mexermos demais com a biologia, talvez nós possamos mudar a natureza humana, ou seja, poderíamos criar uma nova criatura. E tais criaturas não são mais humanas. Eu não sei muito bem o que elas seriam, mas não seriam mais humanas. Ou seja, se nós mexermos demais a biologia, talvez nós possamos causar a destruição da natureza humana, ou criando uma criatura totalmente nova. Eu acho que isso é um pouco errado, e veremos por quê, por meio dessa análise tomista. Em aspecto fundamental, a contenda que nós estamos falando é a seguinte: é que mesmo por meio de aprimoramentos físicos ou cognitivos, ou talvez de humor ou outra maneira, a questão de aprimorar a humanidade não quer dizer que nós estamos criando algo radicalmente diferente, porque ainda nós temos animais racionais, ou seja, isso se falamos da mesma espécie, claro. Entretanto, há algumas dúvidas sobre isso. Alguns transhumanistas falam de como nós criaremos tais seres novos, como, por exemplo, Fukuyama e outros pensadores acham que isso é possível. Eu acho que é uma confusão fundamental que existe entre tipo e grau, intensidade. Talvez possamos ter uma diferença de qualidade, mas talvez isso não se reflita em diferença de tipo. Mas pessoas como Bostrom gostam de imaginar o chamado pós-humano, como ele seria. Tenho em mente que a questão do transhumanismo é visto como uma fase de transição, onde a espécie humana vai sair de um estado de loteria genética, de um estado passivo, e chegará a um estado em que eles assumiram o controle do processo evolutivo em suas próprias mãos. Ou seja, se aprimoraram, mas no fim das contas, isso acontecerá tão radicalmente em qualidades e características que chegaremos ao chamado pós-humano, ou seja, que deixa os humanos anteriores para trás. Então, Bostrom imagina que nós teríamos esse pós-humano que, por exemplo, poderia produzir música que, na verdade, é tão superior à música de Bach, comparada à música de Bach, como, por exemplo, a chamada Muzak, que você pode ouvir, por exemplo, talvez vocês conheçam o conceito de Muzak. Muzak é a música que você tem em um elevador, por exemplo, ou um tipo de música em supermercado. É um tipo de música bem banal que você apenas ouve como plano de fundo. Ou seja, a ideia é que, do mesmo modo que nós podemos distinguir Bach e esse tipo superior de música, do mesmo modo acontece com a chamada Muzak, ou seja, os pós-humanos produziriam música muito superior a Bach, e nós não podemos nem imaginar como isso seria. Então, vamos imaginar que podemos encontrar seres que são tão superiores em tais qualidades, em tais capacidades, que nós podemos distinguir tais seres como uma espécie diferente. Como, por exemplo, nós podemos reconhecer capacidades e qualidades que estão acima, por exemplo, comparado a um macaco, a um chimpanzé no mundo. Por exemplo, aqui são seres humanos, aqui são espécies diferentes.
Isso, na verdade, não se sustenta, porque não há evidência de que esses tais pós-humanos, que poderiam produzir música tão avançada, seriam fundamentalmente diferentes dos seres humanos. Talvez teriam uma racionalidade superior, mas ainda assim seriam racionais. Ao passo que a diferença entre o ser humano e outros animais, vemos uma diferença de tipo. Porque nós temos tipos diferentes de ato. Nessa comparação que Bostrom faz, a questão da analogia não se sustenta. É uma diferença de grau, ou seja, nós temos aqueles que podem fazer a racionalidade, exercê-la de modo superior, mas que ainda permanecem ao mesmo tipo de ser. Então, esse ser aprimorado seria chamado de super-humano. E assim tal ser teria perfeição em suas capacidades. E mesmo a mudança substancial, em termos de desempenho ou em termos de fenótipo, não o transformaria fundamentalmente em uma espécie nova. Na minha pesquisa, eu vi um excerto que sugere que Tomás de Aquino, mesmo no século XIII, tinha começado a considerar alguma coisa relacionada a isso. Essa questão de uma nova espécie. Acreditem ou não, Tomás de Aquino, em Comentário às Sentenças, ele escreveu um excerto que, na verdade, é um experimento mental que imaginava o seguinte: um boi recebendo uma racionalidade. E Tomás de Aquino, em sua observação, interessante, vejam só: se o boi recebesse racionalidade, esse ser, na verdade, seria um homem, um ser humano, pelo fato de ser um animal racional, ou seja, um ser humano. E esse ser humano poderia ainda ser diferente de um ser humano e ser semelhante a um boi, com toda a morfologia de um boi, como herbívoro de quatro patas. Parece um boi, cheira como um boi, mas na verdade seria um homem, um ser humano. E por quê? Porque é um animal racional. Então, esse é o ponto fundamental neste excerto. E assim, podemos pensar sobre isso em um aspecto diferente. Reconhecer, por exemplo, indivíduos que têm defeitos genéticos graves ou indivíduos que passaram por dificuldades, como, por exemplo, trissomia do 21, ou também indivíduos que possuem certos tipos de desafios, de condições, mesmo tais indivíduos podem ter algum tipo de transformação genética ou defeito genético, mesmo assim, são seres humanos plenos. Podem agir de modo diferente, parecer diferente, mas mesmo assim, são 100% seres humanos da mesma espécie. Ou seja, do mesmo modo, se nós, por exemplo, tivéssemos um aprimoramento muito grande, ainda assim seríamos humanos, seríamos super-humanos, mas ainda seres humanos. Um outro pensador tomista que trabalhou tal questão e tratou da ambiguidade e a falta de clareza da natureza humana e com relação a essa questão de ser além da humanidade como sendo algo bom, isso é interessante, porque o transhumanismo quer vender algo difícil. A melhor maneira de você progredir a humanidade é eliminar a própria humanidade. Porque, basicamente, a humanidade se torna ultrapassada, a humanidade torna-se antiquada. Isso se encaixa na lógica evolutiva. A partir do momento que você tem uma espécie superior, a outra, as anteriores, começam a desaparecer. Bom, essa questão pós-humana de o ser humano como algo um super-humano, talvez tais seres pensariam os seres humanos como algo digno de valor, como, por exemplo, poderia ser um animal de estimação, poderia ser um animal colocado em um zoológico para entretenimento, mas esses os humanos seriam eliminados, pois seriam ultrapassados e haveria justificativa para tal. Por exemplo, um chip M1 nos computadores Apple. Se você tem um iPhone mais recente, mais moderno, um tablet, não há necessidade de você ter a geração
original. Claro, você pode ter tal geração em seu quarto como uma memória, ou pode colocar em um museu, mas isso tem interesse histórico, ou seja, você de fato não precisa mais de tais modelos, porque estão ultrapassados. Do mesmo modo, a humanidade ficaria ultrapassada e os transhumanistas têm essa tarefa nada invejável de convencer a humanidade de que a eliminação da humanidade, na verdade, seria o melhor a ser feito. Bom, voltaremos agora para Oderberg, o filósofo, porque ele trata dessa questão do transhumanismo. E Oderberg coloca um exemplo muito interessante do Glog. O Glog é uma criatura imaginária. Eu não sei se ele pegou da literatura de ficção científica, talvez a nossa plateia possa me ajudar e falar se isso é verdade, porque eu não tenho conhecimento sobre isso, mas de qualquer maneira ele usou tal exemplo. Então, Oderberg criou o Glog como um ser de 3 cabeças, 12 tentáculos, que tem 7 órgãos sensoriais e tem um certo tipo de corpo feito de argila, gelatinoso, amorfo. O Glog tem sua própria língua. No entanto, o Glog se comunica não por meio das palavras que estou usando agora com vocês, mas por meio de pulsos de micro-ondas. Entretanto, é claro que o Glog tem racionalidade, ele tem a sua própria concepção, ou seja, tem o seu aparato conceitual, ele usa a língua, ele lida com conceitos abstratos, faz avaliações, julgamentos, organiza sua vida de acordo com diferentes objetivos e também tem uma dimensão moral com valores. Agora, nós, seres humanos, pelo fato de não comunicarmos muito bem com pulsos de micro-ondas, somos incapazes de conversar com o Glog. Além disso, talvez perceberíamos que o Glog tem um sistema reprodutivo diferente, ou seja, não há possibilidade de cruzamento entre Glogs e os seres humanos. No entanto, por trás de tais aparências diferentes, há a natureza racional subjacente comum. Os Glogs são diferentes, como, por exemplo, o boi racional, mas, na verdade, são seres racionais. E os seres humanos também pertenceriam à mesma espécie. Ou seja, teriam o mesmo tipo de habilidades vegetativas, sensíveis e intelectuais. Assim, há um aspecto comum com nós, conosco, seres humanos. Assim, se o Glog, que possui uma aparência bem diferente, pode ser considerado um ser humano da mesma espécie, da mesma maneira deveríamos considerar, por exemplo, um ser humano aprimorado pelos transhumanistas como ser humano. E, novamente, poderia haver diferenças na aparência. Claro, talvez haveria formas diferentes de prostética, também ações diferentes, mas há a razão, a natureza humana fundamental em comum entre eles. E assim precisamos conhecer a natureza humana para conhecer a perfeição. Ou seja, essa questão do aprimoramento também tem a ver com questões antropológicas e metafísicas que são importantes. Claro, estamos apenas abordando o aspecto superficial disso, mas é importante que aprofundemos nesse aspecto e, por meio da tradição tomista, possamos aplicar nossos conhecimentos, porque se estamos falando sobre perfeição, estamos falando sobre aprimoramento, melhoria, precisamos de alguma coisa para nos guiar nesse processo, ou seja, a natureza humana. Então, Stephen Jensen, um outro tomista contemporâneo, trata de tal questão. Ele nos lembra que o que é bom para um ser em particular depende da avaliação correta de sua natureza, daquilo, da sua essência, da sua natureza. Ou seja, uma faca, por exemplo, conhecimento da faca nos leva a reconhecer o seu fio. Da mesma maneira, reconhecer o martelo nos leva a entender a importância de não ter um fio. Ou seja, uma faca que não tem fio é uma faca ruim, não pode cortar, ao passo que um martelo que é leve, preciso e afiado
não tem utilidade, porque não vai pegar pregos na parede, ou seja, é um martelo ruim, ou seja, há uma conexão íntima entre as coisas. Uma coisa que nós possamos pensar entre o que uma coisa é e sua avaliação, e avaliamos o seu caráter bom com base na sua natureza. Ou seja, nós precisamos reconhecer o dinamismo interno, intrínseco, à natureza das coisas. Assim, conhecemos uma faca, sabemos que ela deve ser usada para cortar. Assim, quando falamos sobre natureza, nós não entendemos como algo estático, com restrições, mas como a essência de uma coisa, na medida em que o princípio daquela coisa é voltada para a sua realização, para a perfeição, rumo ao florescimento, particularmente quando falamos dos seres humanos. Ou seja, não é algo estático, limitado, tem que ser assim, não há escapatória. Não, possui um dinamismo interno, porque só não é a questão de natureza como a mãe natureza, esse conceito de algo que é a soma de seres que não foram influenciados pela atividade humana, como se a natureza estivesse longe do ser humano e não possa tocar, porque nós somos parasitas da Terra. Não, não. Essa abordagem não é isso. A natureza deve ser entendida como a essência de uma coisa, o tipo que uma coisa é e o princípio daquela coisa rumo à sua realização, à sua completude, à sua perfeição. Que a perfeição é uma noção fundamental no transhumanismo. Assim, o tomismo e o transhumanismo têm muito a concordar, porque ambos estão preocupados profundamente com a perfeição e a realização. Assim, a natureza refere-se à estabilidade de uma coisa, mas também há um dinamismo intrínseco rumo à sua completude. Assim, não faz sentido falar de um machado melhor ou de um machado mais completo, digamos assim, se não há um machado que perdura, que deve ser aprimorado. Assim, nós não entendemos um ser humano, uma natureza que permanece, ou seja, que deve ser aprimorado por meio da biotecnologia. Se não entendemos assim, como podemos falar se houve aprimoramento ou não? Assim, entrar nesse debate contemporâneo, para fazer isso, precisamos de conhecimento antigo. Stephen Jensen afirma em seus estudos que uma das falhas fundamentais do transhumanismo é uma tendência a não receber o dom da natureza, mas sim quase a criar a sua própria natureza. Eu sei que muitas vezes na literatura, até de modo explícito, há a noção de autoinvenção, ou seja, uma visão de criação própria, radical. Martin Rothblatt, que é um transhumanista, fala muito sobre isso. Ele fala que nós, como seres humanos, nos criamos. Há a noção de que a natureza é um tipo de restrição, de limite, mas, na verdade, ela é o fundamento que permite o aprimoramento, ou seja, que permite a transformação e estabelece um padrão para estabelecer o que nos torna melhor e nos torna pior. Há também uma certa tensão no pensamento transhumanista. Por um lado, há um desejo de superar os limites biológicos e também de superar o nosso próprio corpo para atingir um certo tipo de imortalidade digital, de consciência sem corpo. Mas, como eu disse, também há uma tendência forte rumo ao materialismo, ou seja, há uma certa conciliação, é difícil conciliar os dois. Por exemplo, Max Moore, um filósofo transhumanista, diz o seguinte, que com poucas exceções, os transhumanistas se veem como materialistas voltados a processos funcionais e físicos, e eles acreditam que as sensações e sentimentos são basicamente processos físicos, ou seja, novamente, a questão do reducionismo, somos reduzidos a processos físicos. É interessante falar que, ao mesmo tempo, eles querem que nós nos libertemos do corpo, ou seja, que nossa consciência, o nosso self, o que quer que seja esse conceito de self, segundo muitas pessoas, é um tipo de padrão de informações. Um padrão de informações que nós podemos mapear, nós podemos reunir e armazená-la, por exemplo, um gráfico, por exemplo, com ativação de neurônios, podemos pegar a informação, nós podemos
conseguir outras informações cerebrais, transferi-las em plataformas, como, por exemplo, colocá-las em um novo corpo biológico, que é mais rápido, mais inteligente, mais saudável, mais atraente do que esse pedaço de carne, ou também podem ser colocados em estruturas robóticas, claro, com muitas vantagens, como, por exemplo, são muito mais duráveis do que este pedaço de carne, ou, por exemplo, ser colocado na rede. Mas esse tipo de experiência sem corpo, ironicamente, nos leva a processos físicos que nós podemos mapear e colocar informações e armazená-las. Então, com essas falhas em mente e com as dificuldades no transhumanismo para falar sobre aquilo que leva ou não à perfeição do ser humano, porque nós somos deixados com uma visão radical de um indivíduo que é altamente maleável, que se pode criar, o interessante é que precisamos começar a abordar a diferença entre terapia e aprimoramento. Porque com terapia, nós entendemos a questão de um estado de saúde. Ou, por exemplo, você quer reparar uma lesão ou curar uma doença, ou seja, você quer retornar ao funcionamento apropriado. Em contrapartida, aprimoramento é ligado à questão de você ir além da saúde, ou seja, melhor do que bem. Você está bem, mas você tem uma vantagem a mais, um acréscimo, como, por exemplo, cirurgia plástica. É um procedimento, claro que há exemplos de cirurgia plástica e contextos em que ela é terapêutica, claro. Por exemplo, pessoas que sofreram queimaduras graves, mas muitas vezes a cirurgia plástica é usada para pessoas saudáveis, mas querem melhorar, por exemplo, a questão da beleza e também questões de atração física. Isso é visto muitas vezes como algo supérfluo, algo perigoso. E, novamente, claro, essa distinção é válida em alguns casos. Esse tipo de cirurgia plástica é de fato perigosa e realmente é supérflua. Mas se algo dá alguma vantagem para irmos além em termos de saúde, além de você reparar uma lesão ou tratar uma doença, isso não as torna necessariamente erradas ou ruins. Assim, usarei agora o conceito de Nicanor Austriaco, o filósofo, e ele contrapõe a questão de boa terapia e mal aprimoramento, ou seja, fala da ideia de aprimoramento terapêutico. Isso quer dizer que práticas, procedimentos, segundo o pensador, pode manter a sua integridade, mas ao mesmo tempo pode nos colocar além da norma estatística de funcionamento apropriado para o ser humano. Em certo sentido, isso pode ser visto como terapêutico, claro, mas também pode ser entendido como um aprimoramento que nos coloca além da norma estatística de saúde. E Nicanor dá um exemplo interessante que acontece atualmente e também será mais comum no futuro. Ele fala sobre intervenções na redução de lipídios, ou seja, que reduzem o risco cardiovascular. É uma prática muito comum, particularmente nos Estados Unidos, para usar estatina para prejudicar a síntese de colesterol no fígado, ou seja, o LDL, o chamado mau colesterol. Uma variação de 70 a 130 é a média comum no ser humano para você ser saudável. Ou seja, a porcentagem, amplitude, melhor dizendo, 70 a 130 é algo terapêutico. Mas foi descoberto que se você conseguir reduzir para 50 ou menos do que isso, você terá mais benefícios, como, por exemplo, você poderá evitar ou prevenir doenças cardiovasculares e complicações cardiovasculares. Ou seja, estamos melhores do que apenas o bem, melhores do que apenas o saudável. Assim, estamos aprimorando. Mas não há efeito colateral sério que nos evita com que nós busquemos uma vida intelectual, por exemplo, ou que possamos ter amigos, ou na vida política, que tenhamos uma vida política, você melhora a sua saúde sem sacrificar outros bens. É algo que pode evitar doenças, pode ajudar você e deixar as pessoas além do meramente bom. Ele acha que nós podemos
também desenvolver cada vez mais esse aspecto por meio desse aprimoramento terapêutico. E sempre precisaremos de uma avaliação dos benefícios e desvantagens, claro. Mas o ponto fundamental que eu quero destacar aqui em nossa conversa é: não é porque algo nos leva a estar acima do normal estatístico, isso não quer dizer que é perverso ou ruim, ou nos levará a uma distopia, como por exemplo em Black Mirror, que é uma série que eu gosto muito, ou que nós estamos brincando de Deus, em certo sentido. Não, pode ser algo bom, um benefício para as pessoas, para fazer com que as nossas vidas sejam melhores. Com isso em mente, vamos agora começar a tratar as propostas concretas. Primeiramente, quero falar sobre aprimoramento cognitivo e depois falaremos brevemente sobre aprimoramento físico, e assim concluir. Como podem imaginar, a literatura sobre as possibilidades ligadas às práticas padrão, ligadas ao aprimoramento cognitivo das habilidades mentais, é vasta. Por exemplo, com nossa percepção, atenção, foco, atenção, isso que você precisa agora, não é verdade? Atenção na palestra, foco, a compreensão, memória. Seria maravilhoso ter memória. Eu não poderia, eu falaria de modo mais espontâneo, tocaria os gestos que eu gosto, não me perderia na apresentação e assim por diante. Seria ótimo ter mania de memória. A coordenação motora também e outros atributos, ou seja, há várias possibilidades. Também temos abordagens diferentes, por exemplo, o uso de medicamentos que são cada vez mais usados. Por exemplo, a Ritalina, que é usada por pessoas e usualmente prescrita para pessoas que têm TDAH. No entanto, como vocês sabem, em muitos medicamentos e produtos farmacêuticos em geral, que são pensados para tratar certo tipo de doença ou algum defeito, eles também são usados em outros contextos. Ou seja, pessoas que não são categorizadas, como por exemplo TDAH ou hiperatividade ou algo semelhante, elas podem se beneficiar por meio das pílulas, como por exemplo alunos, professores talvez, que querem usar também medicamento para permanecerem atentos em seu trabalho intelectual por mais tempo, talvez ter uma vantagem na sua vida acadêmica em um espaço de tempo menor. Mas vemos também algo interessante ligado à prudência. Nós não conhecemos plenamente a eficácia a longo prazo de tais medicamentos, particularmente as pessoas que são saudáveis. Também já podemos ver alguns efeitos colaterais, dor de cabeça, diarreia, náusea, ansiedade, insônia, realmente não são coisas muito boas. Há também aumento de dopamina, que parece estar associados à dependência, ou seja, a questão de adição, de vício. Um outro problema importante é que algo como a Ritalina pode trazer melhoria no foco a curto prazo, mas também pode ter efeitos negativos no cérebro a longo prazo, até mesmo afetar o crescimento do corpo. Ou seja, é um balanço interessante. Você pode ter sucesso numa prova, estudar para uma prova em último momento, mas você pode perceber que será mais difícil começar a estudar no próximo semestre. Você se sente perdido na preparação. Assim, em certo sentido, você é pego num ciclo vicioso. Você usa o medicamento para fazer provas, claro, e no próximo semestre você pensa, não, eu vou estudar melhor, vou me programar melhor para as provas, vou assimilar o material, sem ficar estudando nas vésperas e assim por diante. Mas esse trabalho é prejudicado por conta dos efeitos do medicamento. Com isso, você fica cada vez mais, dependente desse medicamento e assim por diante, você é pego num círculo vicioso. Assim, muitas pessoas não gostariam, obviamente, de fazer tais sacrifícios,
para o bem imediato, benefício imediato, que são difíceis de se negar ao você usar alguns desses medicamentos. Eu ia falar brevemente sobre a estimulação magnética transcraniana para um aprimoramento cognitivo, mas ainda estamos na fase incipiente de tal prática. Mas eu diria que a dificuldade de você avaliar tecnologias, mesmo tendo uma clareza conceitual, pode ser difícil ver o que pode ser feito e o que pode ser benéfico. Mas nós temos que fazer o trabalho de analisar os benefícios, os pontos negativos e ver como todos os procedimentos, não importa de que maneira eles podem trazer o benefício, como isso se encaixa na chamada boa vida. Tenho certeza que outras apresentações falarão sobre o que a boa vida é de acordo com Tomás de Aquino, no caso, a questão de florescimento e crescimento em virtude. E há também a questão da agência humana e autenticidade. Isso é muito importante. Nós poderíamos imaginar que tais tipos de aprimoramento cognitivo, em concentração e atenção, poderiam ser muito benéficos, particularmente para pessoas em profissões que requerem atenção. Por exemplo, alguém, por exemplo, que está no aeroporto e precisa direcionar o tráfego aéreo, ou alguém, por exemplo, um cirurgião, que precisa, obviamente, passar por um procedimento complexo, cirúrgico, por muito tempo. Vejam só, eu estou muito aberto a essa questão e favorável à ideia de que tais pessoas poderiam ter um certo tipo de melhoria, de aprimoramento, para que possam fazer seu trabalho melhor e servir as pessoas de modo melhor. Sou simpático à tua ideia. Entretanto, também contei pessoas e alguns autores que são um pouco mais céticos quanto a isso, e acho que levantaram pontos interessantes. Um autor em particular disse o seguinte: talvez, ao invés de criar esse supercontrolador de tráfego aéreo que pode trabalhar por 24 horas ou 36 horas seguidas, talvez devamos dar um passo para trás e pensar o seguinte: vejam só, não queremos criar um fardo sobre tal pessoa com esse tipo de trabalho e tornar sua vida exclusiva ao trabalho. Por que não fazemos diferente? Por que não dividimos o trabalho? Temos certeza que temos pessoas que podem pegar pedaços de tal trabalho. Isso pode ser benéfico para profissões e, obviamente, por razões muito nobres, mas também precisamos levar em conta do perigo de instrumentalizar as outras pessoas por meio da tecnologia, porque talvez estejamos ajudando o indivíduo a fazer o trabalho muito bem, mas também evitando, inibindo com que ele tenha outros bens, por exemplo, fazer amizades, interagir com sua família, por exemplo, participar de uma sociedade ou de ter uma vida política, por exemplo, buscar a questão estética, estudo, reflexão, e também sua relação com Deus, engajamento em religião, ou seja, outros bens fundamentais que perfazem o pacote total de uma vida boa. Isso pode ser pedido se usarmos esses aprimoramentos tecnológicos para criar alguém super eficiente. Novamente, nós não queremos desprezar os benefícios possíveis de aprimoramento cognitivo. Com relação a isso, eu encontrei um tomista famoso chamado Jason Arable, que foi muito importante nos seus apontamentos. Ele diz o seguinte: o aprimoramento cognitivo pode, de fato, contribuir para que possamos realizar mais plenamente nossas capacidades intelectivas e volitivas. Portanto, ele faz um ponto interessante. Ele faz que a memória superior não vai garantir que nós somos gênios, nem vai garantir que nos tornemos ou criemos livros e artigos com que sonhamos. Não vai substituir a nossa agência, não vai substituir nossa dignidade em criar e fazer escolhas livres. Entretanto, melhorar nossas memórias poderia, por sua vez, enriquecer a imaginação que está disponível para o exercício da abstração intelectual. Assim, algumas formas de aprimoramento cognitivo poderiam fornecer condições favoráveis para que possamos agir de modo tão livre quanto possível em termos morais, para escolher tais bens e florescer e crescer em dimensões, várias dimensões, como, por exemplo, o intelecto. A chave aqui não é a substituição, mas sim ajudar
e na questão da escolha humana livre, porque nós somos agentes livres. Claro, isso obviamente é fundamental para a compreensão do florescimento humano por meio da virtude. Por que nós nos importamos tanto com relação à agência moral? Uma razão é porque nós, enquanto tomistas, estamos convencidos de que a forma mais alta de aprimoramento, de melhoria, de desenvolvimento, de perfeição, de florescimento, vem precisamente por meio de uma vida de virtudes. E entendemos isso porque entendemos quem o homem é, entendemos aqueles bens que contribuem para o seu florescimento, entendemos o pacote complexo de diferentes bens. Claro que evitamos o aspecto reducionista em nossa antropologia, também evitamos a questão de reduzir o desenvolvimento a um aspecto de processo físico. Incluímos isso, mas temos uma visão geral. E em tal visão geral, nós reconhecemos que queremos todas as nossas dimensões, não só os processos físicos, mas sim todas as dimensões da vida como animal racional, para crescer e desenvolver. E aí entram as virtudes, sobre as quais podemos apreciar porque temos a nossa racionalidade. Bom, com relação a Jason Erbil, ele diz que a memória, o aprimoramento cognitivo pode ser muito bom para a vida intelectual. Então, se pudermos achar aprimoramentos cognitivos que ajudem a saúde e não danifiquem outros bens da vida e que possam fazer com que pessoas cheguem a um estado superior, ótimo, eu diria como tomista. Pelo menos eu diria isso e talvez outras pessoas concordariam comigo como tomistas. Mas precisamos ter cuidado para não reduzir o ser humano e para não reduzi-lo a um instrumento, buscando eficiência em seu trabalho e evitando com que ele busque bens em outros contextos. Há muitas coisas sobre as quais podemos falar, sobre aprimoramento cognitivo. Peço perdão porque mal tocamos na superfície do tema, mas eu quero falar um pouquinho sobre aprimoramento físico antes de fechar a nossa conversa. Eu sei que vocês ainda não estão se beneficiando por meio de aprimoramentos terapêuticos com relação à atenção e concentração. Eu não quero testá-los antes de prosseguirmos, antes de alcançar esse estado de aprimoramento. Bom, vamos então ao aprimoramento físico. Há muitas maneiras em que ele aparece. Nós temos o hormônio de crescimento humano, claro, é uma possibilidade. Nós temos os esteroides, que são muito famosos, particularmente em controvérsias ligadas ao esporte, Olimpíada, proibições e assim por diante. Também há formas sintéticas de você usar os EPOs do corpo, que podem aumentar o número de células sanguíneas no corpo, ou seja, você está diretamente produzindo o crescimento muscular, mas você está achando uma maneira de aumentar a resistência muscular, o que obviamente no reino dos esportes é algo muito significativo, não só também nos esportes, mas na vida diária, realmente é benéfico. Novamente, temos que analisar os diferentes benefícios e pontos negativos. Por exemplo, o hormônio de crescimento humano ele dará essa vantagem competitiva e realmente você terá um corpo bonito, ao mesmo tempo também trará problemas cardiovasculares, hipertensão, diabetes e também lesão aos órgãos. Derrame cerebral e outros problemas. O mesmo acontece com o EPO, com relação a derrames e a outras complicações que serão provocadas nas pessoas e afetará os músculos. Por fim, o uso de esteroides também leva a uma parada cardíaca, tumores, hipertensão, infertilidade, alteração de humor e também dependência química, ou seja, a lista de efeitos negativos é infinita. Assim, temos a mesma dinâmica que vimos anteriormente. Você pode conseguir alguma coisa que pode dar uma vantagem, que fará com que você chegue ao nível
superior, o que não é algo necessariamente ruim, mas será ruim, problemático, se você começar a sacrificar o bem da sua saúde, que supostamente você deveria estar melhorando por meio do aprimoramento, não é verdade? E também você talvez está tão focado em um aspecto que você esquece outros bens da chamada boa vida. Assim, você percebe que talvez muitas propostas para aprimoramento, ironicamente, são propostas para autodestruição. Destruição. Assim, enquanto tomistas, nós somos partidários do aprimoramento autêntico, mas, infelizmente, algumas vezes o que é proposto por meio do aprimoramento é algo ligado apenas a um nome, ou seja, tem um aspecto parcial e não, e nós queremos, obviamente, algo mais geral para ver ligado à questão do florescimento e da felicidade. Novamente, o tomismo possui as ferramentas necessárias para revelar isso. Novamente, nós não temos medo do aprimoramento físico, não desprezamos o aprimoramento físico, claro que não. Jason Eberl, que pensou bastante sobre essa questão, a relação de transhumanismo e aprimoramento, diz que melhorias físicas que contribuem para o bem da saúde corporal podem e devem ser do florescimento de uma vida boa. Assim, as melhorias da saúde seriam ambas uma espécie de bem intrínseco, uma vez que o homem, por natureza, possui um corpo, ou seja, é um ser corporificado, e também podemos ver isso como um bem instrumental, porque com uma vida mais longa, mais saudável, ele estaria em uma posição melhor para buscar outros tipos de bem, como, por exemplo, a amizade, contribuindo para o bem comum da sociedade, buscando, por exemplo, experiências estéticas, talvez práticas religiosas, estabelecendo relações com o divino, relações com a comunidade. Ou seja, melhorando a saúde, isso é ótimo, perfeito, isso é ótimo para o florescimento, mas também fornece condições favoráveis para buscar outros bens. E vejam só, não estamos falando sobre aprimoramentos físicos que substituem a agência, mas sim que ajudam a agência, mas depende de nós fazer tais escolhas livres. É por isso que enfatizo bastante a importância de introduzir ou de reintroduzir a compreensão clássica da virtude ética do tomismo, porque muitas vezes as pessoas têm uma visão muito limitada, particularmente se elas trabalham do ponto de vista reducionista, sobre o florescimento, o que é a melhoria, mas graças à nossa visão de ética da virtude, abordamos outras dimensões. Assim, acredito que podemos falar um sim cauteloso e muito real, ou seja, um aval para alguns desses aprimoramentos, que eles sejam no nível cognitivo ou físico. Assim, queremos aperfeiçoar nosso aspecto animal. Claro que não abolimos o aspecto animal. Nós temos um corpo, claro, nós somos um espírito corporificado, somos racionais. Aparentemente, infelizmente, com todas as melhores intenções do mundo, frequentemente, os transhumanistas estão tentando talvez melhorar alguns aspectos de nossa racionalidade para a vida mental, consciência, mas acabam negligenciando, até mesmo abolindo nosso aspecto animal, tratando o corpo como um limite. Ao invés disso, temos que perceber o que somos. Não somos nem bestas, nem monstros e nem anjos, mas animais racionais que têm sido chamados para a perfeição. Não podemos nos acostumar com a mediocridade. Precisamos usar os dons do intelecto para produzir a melhor tecnologia para fornecer e preservar a saúde e até mesmo nos colocar além da saúde. Não para nos vangloriar em frente ao espelho, para que possamos perseguir todos esses bens de amizade, de sociedade, e viver uma vida de virtude, viver uma vida de felicidade e viver de modo realmente aprimorado, uma vida de perfeição.
Muito obrigado pelo seu tempo, muito obrigado pela atenção, quer ela tenha sido aprimorada ou não, e espero que essa introdução muito breve tenha sido útil para ajudar você a ver esse movimento muito interessante, porque nós, enquanto tomistas, podemos afirmar todos os aspectos admiráveis, podemos criticar as limitações lamentáveis e oferecer uma contribuição positiva para o debate, para a discussão sobre a perfeição humana. Obrigado.